this way. Look at me when I'm talking to you. You come up with the money. Right here. We've got the best prices in the neighborhood. Vai ter sorte se sair com vida daqui. Você não pode, acha que pode me ignorar? Ugh.
prepare-se, porque eu estou chegando! Aqui agora. Não, não fui eu, sou inocente. Ah, me perdoe. Você é a... Garanto que não nos conhecemos. Isso é algum tipo de arena? Podem apostar que sim, meu senhor. Minha senhora, eu sou Robert Topping, melhor organizador de apostas de Londres, à disposição. Bom, segundo melhor. Mas minha mãe diz que o Donald é meio estúpido. Mas enfim, posso garantir muita diversão. De lutas por prêmios a corridas de carruagem. Acho que podemos passar um tempo aqui. Venha se juntar ao clube da luta clandestino. Não se preocupe, não contaremos à polícia. Eu sentia como se fosse morrer de tédio. Agora, para o ringue. Vamos! Ela está baixando a guarda! Você venceu! Sim, é verdade!
Volte ser. Deve ter alguma coisa que te interessa aqui.
Mais devagar. Você vende os excrementos dos penicos. Pior, porque faz as pessoas desaparecerem por dentro. Senhora, estou tentando ganhar a vida. Meu marido pensou que essa sua panaceia curaria a letargia dele. Olhe pra ele! Só o fez piorar! Impossível. O xarope calmante do estéreo... Xarope calmante do Steric aqui! É tudo que ele bebe! Seu xarope está acabando com ele! Ele está ficando idiota! Ora, veja bem, você está afugentando meus clientes! Deu fora ou vou fazer algo que você nunca vai esquecer! Não fale assim comigo, vendedorzinho barato! O que é tudo isso, então? Ah, deu fora! Com a sua licença, madame. Thank you.
conte-me qual é a origem do xarope. Tudo que eu sei é que eles fazem a rota todos os dias entre os gasômetros e o hospício. Hope he's not up to any mischief. Descobrir onde o xarope é feito. Que tal? O homem encarregado pela distribuição do xarope opera um clube de luta na fundição. O que você disse? Você me ouviu? Resposta. Hmph!
Bom dia para um banho de sangue, não é? Certo, chefe. Acertar com você.
Thank you.